get them. Aqui a serra, pô, quando eu vi foi à noite. Na noite a gente não vê nada, só estrada. Não vê nada? Na noite não. Você vai pegar aqui melhor? Era à noite. Não tinha essas cortes de segurança que tem agora. É bem melhor agora. Estrada belíssima. Isso está cultivado ali, né? É uma roça de milho, né? Milho? É a roça onde se planta. A gente chama roça. Parece que é de milho. Subindo a serra. Não, deixa chamar. Não vou atender, não. Ah! Deixa eu fazer essa imagem. Perguntou, Jane, você quer comprar o Jane?